cansado de ver seu PC travando ou com aquele desempenho medíocre? Então relaxa, que eu tenho a solução. Hoje eu vou te apresentar uma ferramenta poderosa e exclusiva que foi desenvolvida no meu servidor do Discord pelo Memphis. Essa ferramenta faz otimizações e ajustes avançados no Windows para turbinar o desempenho do seu PC. E o melhor de tudo, tudo vai ser feito de forma simples, prática e rápida. Mas atenção galera, façam um ponto de restauração antes de usar, beleza? É sempre bom garantir a segurança do PC de vocês. Então, bora lá conferir como é que a gente vai transformar esse PC numa verdadeira máquina. Então, vem comigo. Beleza, galera. Para começar, vocês vão ter que criar o ponto de restauração de vocês. E para isso, você precisa fazer uma coisa bem simples. Você vai vir aqui em pesquisar e digita criar ponto de restauração. Já vai aparecer aqui. Você vai abrir. Aí, quando você abrir, vai aparecer essa janelinha aqui de propriedades do sistema. Aqui, você só vai vir aqui embaixo e vai clicar em criar. Aqui, você vai digitar o nome do ponto de restauração. Eu vou colocar aqui ponto match boost. Você pode colocar qualquer nome que você quiser, é mais para você se localizar. Você vai clicar em criar e aguardar. Aí é bem simples, é só esperar esse procedimento acabar, e depois que isso aqui acabar, você já vai ter tido seu ponto de restauração e deixar seu PC protegido. Aí quando ele terminar, só vai aparecer essa mensagem aqui e você clica em fechar. E beleza, depois disso, você vai ir no link que eu vou deixar na descrição. Eu vou deixar dois links de download do arquivo. Um que vai ter um encurtador, para você me ajudar. E o outro vai ser sem encurtador, download direto no Discord. O link com encurtador é esse aqui. Basicamente, é um link de anúncio que vai me ajudar caso você passe por ele. Então, para prosseguir nele é bem simples, você vai ficar clicando, vai sempre aparecer um anúncio, porque obviamente ele é um link monetizado. Você vai fechar os anúncios que aparecerem na tela, se ele abrir uma outra página assim, você também fecha. E você vai passar pelo encurtador. Às vezes ele é um pouquinho difícil, às vezes é mais rápido, mas enfim, é garantido que você vai passar e vai fazer o download do arquivo. Mas caso você não queira passar pelo link monetizado para me ajudar, você também pode fazer o download dele pelo Discord. Para isso é uma coisa bem simples, você vai acessar esse link aqui, que eu também deixei na descrição, e você vai entrar. Quando você entrar, ele vai te redirecionar para o Discord, é só você aguardar e pronto, ele vai vir aqui para o servidor. Aí aqui no servidor você vai parar nessa tela aqui de entrada, e aqui é bem simples, você vai vir nessa barra lateral aqui, vai clicar no nome do servidor e vai clicar em mostrar todos os canais. Depois disso, você vai fechar essa barrinha, vai rolar para baixo, vai vir nessa categoria chamada Grupo Matizin e vai procurar esse fórum chamado Otimizar. Você vai clicar nele e aqui dentro você vai procurar a postagem chamada Amati Boost. Pronto, agora que você achou, ela vai abrir aqui na parte da direita. E aqui vai ter explicando o que o otimizador faz. Também vai ter um link aqui para você olhar o código fonte, que vai estar no GitHub. Então, caso você seja um desenvolvedor ou queira saber o que o programa faz de uma forma mais avançada, vai estar tudo aqui explicando como ele faz. E também vai ter o código fonte dele aberto bem aqui. Então, sem mais enrolação, para baixar é bem simples, você vai clicar aqui em download. Caso você vá baixar direto pelo link do encurtador, você vai parar aqui no GitHub e ele vai te mandar para cá. Você vai clicar em version 1.0 e vai clicar matboost.bat. É aqui mesmo que você vai baixar. Aí você vai clicar em salvar e pronto, vai estar aqui o arquivo baixado. Depois disso, você vai abrir ele na pasta e vai estar aqui o matboost.bat. Vou jogar ele na área de trabalho e eu vou clicar com o botão direito nele e vou executar ele como administrador. Aí vai aparecer essa mensagem aqui dizendo que o Windows protegeu o computador, mas pode ficar tranquilo porque esse programa não é um vírus, ele é de código totalmente aberto. Inclusive, se você clicar com o botão direito e editar ele com um bloco de notas, vou mostrar isso aqui agora, você consegue ver todo o código fonte dele. Então tá aqui, tudo que o aplicativo faz, como ele funciona, e, inclusive caso você queira estudar como isso funciona, você pode sim. Então vamos clicar com o botão direito aqui, executar ele como administrador e permitir. Aí aparece essa janela aqui escrito Amati e é bem simples, só tem uma função nesse otimizador, que é otimizar completamente o seu computador. Então você vai clicar em um e vai dar enter e vai começar as operações no seu sistema. Pode ficar tranquilo porque caso aconteça algum problema, caso dê algum problema, incompatibilidade com seu PC ou qualquer coisa desse tipo, você pode reverter com o ponto de restauração que você criou anteriormente. Então é só você vir aqui, clicar em restauração do sistema e usar a restauração recomendada ou escolher o outro ponto de restauração. Aí você avança e coloca o ponto de restauração que você criou antes de usar esse otimizador que eu ensinei antes aqui, agora há pouco. Então vai ser bem simples, caso isso não funcione para você, você pode reverter tranquilo. Agora a gente vai fazer algumas outras otimizações adicionais que casam muito bem com esse otimizador aqui. Mas antes de continuar, deixa eu só ter uma conversinha séria aqui com vocês. Você sabia que literalmente mais de 95% das pessoas que me assistem não são inscritas? Pô, que isso, mano? Se inscreve aí pra dar uma forcinha pro trabalho do amigo aqui. Já verifica aí se você tá inscrito e se estiver, agora sim, bora continuar.
Então, galera, já que a gente já usou aqui o Match Boost, você já pode apagar ele aqui do seu computador. Já respondendo uma dúvida que o pessoal tem bastante, você não vai precisar usar ele todo dia, toda hora. Eu recomendo você usar ele a cada mais ou menos 2 semanas, porque a otimização dele já fica no computador, e você utilizando a cada 2 semanas, você garante que o Windows Update não vai remover as alterações dele com o tempo. Então você já pode deletar ele aqui, talvez você possa usar ele normalmente no futuro, depende da sua preferência. Mas enfim, vamos fazer aqui o primeiro ajuste depois da otimização. Inicialmente você vai clicar aqui no seu ícone do Windows, vai vir em configurações, e se você joga, você vai vir aqui em jogos, vai em modo de jogo e vai habilitar o modo de jogo. Agora, o segundo método para você otimizar seu computador também é você apertar Windows mais R e digitar Clean MGR. Aqui você vai selecionar o nome do seu disco, no caso eu tenho 2 aqui, mas o meu tá nesse aqui, que é o disco C. Normalmente o disco do seu Windows é sempre o disco C. Você vai clicar nele e aqui ele vai calcular quanto de lixo você tem no seu computador. Aqui dentro você vai clicar em limpar arquivos do sistema, só clicar em OK novamente e você aguarda a limpeza começar. Aí beleza, ele já escaneou tudo aqui que tem para limpar no meu PC. Ele tá dizendo aqui que tem 1,97 GB para fazer limpeza, então você vai clicar em OK, vai clicar em excluir arquivos, ele vai fazer a limpeza no seu computador. Lembrando que isso aqui não vai excluir arquivos importantes no seu computador, vai apenas excluir lixo e arquivos desnecessários que estão no seu computador que você muitas vezes nem sabe que tá lá. Então você vai clicar em excluir e vai aguardar esse procedimento aqui terminar. Bom, agora depois de tudo isso, o que a gente vai fazer é clicar aqui em pesquisar, você vai digitar avançadas e vai aparecer aqui exibir configurações avançadas do sistema. Você vai abrir isso. Aqui você vai clicar aqui na aba de desempenho e vai clicar em configurações. Aqui você vai clicar em ajustar para obter um melhor desempenho e vai habilitar essas caixinhas aqui que eu deixar marcado. Pronto, você vai deixar exatamente desse jeito que eu deixei e vai clicar em aplicar e OK. Depois você vai voltar lá, vai em avançado. Aqui você vai marcar a caixinha de programas. Vai clicar em alterar, vai desmarcar essa caixinha aqui de gerenciar automaticamente o tamanho. Aqui você vai selecionar o disco do seu sistema, que é o disco C, sempre ele. Vai clicar em tamanho personalizado e em tamanho inicial, eu recomendo você colocar 4096 MB, que é 4 GB. E em tamanho final, você coloca 8132, especificamente esse número aqui. Clique em definir e OK. Ele vai dizer para você reiniciar o computador para as alterações terem efeito. É só clicar em OK, aplicar, OK e OK. Ele vai exibir essa caixinha aqui dizendo para você reiniciar o PC de novo. Você clica em reiniciar depois, porque a gente ainda tem mais coisa para fazer. Agora, o que a gente vai fazer é uma modificação no plano de energia padrão do seu PC, o nativo que já vem com ele. Então você vai aqui no Windows, vai digitar CMD novamente, vai clicar em executar como administrador. Aí vai confirmar, e aqui dentro você vai jogar esse comando que eu também vou deixar aí na descrição. Só você clicar com o botão direito na tela do CMD que ele já vai colar o comando na mesma hora. Colou aqui, e ele vai dizer aqui, guide do esquema de energia, desempenho máximo, que é o plano de energia que a gente vai utilizar. Aí depois disso você vai em pesquisar, vai digitar energia, vai clicar aqui em escolher um plano de energia, vai abrir, aqui você vai deixar em tela cheia, e vai estar o plano de energia que está aí no seu PC. Provavelmente, talvez ele esteja equilibrado, porque é o padrão do Windows, mas você vai vir aqui em mostrar planos adicionais, e vai ter esses planos aqui, alto desempenho, desempenho máximo e economia de energia. Eu recomendo que você coloque um desempenho máximo, lembrando que esse plano de energia aqui, em certos computadores, ele pode esquentar bastante, então você tem que ficar bem de olho na temperatura do seu computador. Caso esquente muito, coloca no alto desempenho, que é GG. Então vou deixar aqui no desempenho máximo, vou fechar essa tela aqui, e agora a gente vai fazer um teste no jogo. Beleza, agora com o jogo aberto, né, eu tô aqui com o Valorant aberto, a gente vai fazer o seguinte, você vai apertar ESC, e independente do jogo que você esteja, você vai fazer esse procedimento que eu tô dizendo agora. Vai apertar ESC, vai apertar o botão do Windows, vai na sua barra de tarefas e clicar aqui no gerenciador de tarefas para abrir ele. Aqui dentro do gerenciador de tarefas, você vai fazer o seguinte. Tá vendo que tem várias abas aqui em cima? Você vai em detalhes. Aqui em detalhes, você vai procurar o jogo que você está jogando, o processo do jogo. No caso, vai ser o Valorant.exe. No caso específico do Valorant, ele tem 2 executáveis aqui. Você vai em ambos, em cada um deles. Você vai clicar com o botão direito. Vai definir propriedade, prioridade no caso, e vai clicar aqui em alta. Caso você tenha a opção de colocar prioridade em tempo real, eu recomendo que você coloque sim a prioridade em tempo real e faz o teste no seu computador. Então eu vou fazer isso aqui nos 2 processos do Valorant e agora ele vai ter mais prioridade com o meu processador e vai ter menos engasgos. Então, antes, deixa eu botar aqui de volta na prioridade anterior para mostrar para vocês. Prioridade normal, ó. Mostrando aqui que ele tá mais ou menos 80 FPS, mas não passa muito disso. Ele sempre fica nessa faixa de 80, 70, descendo um pouquinho por aí. Tá ali em cima, FPS na parte esquerda, superior esquerda. Agora eu vou mostrar qual a prioridade alta em tempo real. Vamos colocar aqui em tempo real. E agora o FPS tá aumentando para 90, 85.
deu uma... aumentou um pouquinho na média. Continua mais ou menos nessa faixa de 60, 70, mas ele não vai ter aqueles travamentos bruscos e não vai do nada o FPS cair, como acontece com muita gente aí. Ele vai dar mais prioridade ao seu processador. Lembrando que quando isso for ativado no jogo, certos aplicativos que estão abertos no seu PC, talvez eles tenham um desempenho inferior ao seu jogo, porque ele está dando tudo do seu processador para o jogo primeiro em prioridade. Então, os outros aplicativos vão ter menos uso do seu processador e o jogo vai usar muito mais dele. Isso pode resolver caso você esteja tendo gargalo de CPU e, enfim, isso pode ajudar bastante para você. Então, bora para o próximo método agora. Agora, outro método é novamente no gerenciador de tarefas. Então, você vai clicar com o botão direito aqui e abrir o gerenciador de tarefas de novo. Aqui, você vai vir na aba Inicializar e nessa aba, você vai ver que tem vários aplicativos aqui. O que você vai fazer é o seguinte, você vai ir nos aplicativos que você conhece, que sabe que iniciam com o seu PC, que ficam aqui na barra de tarefas, e vai desabilitar cada um deles para eles não ligarem junto com o seu computador. Então, tem certos aplicativos aqui que eu sei que eu não preciso que eles liguem junto com o meu PC. E o que acontece? Esses aplicativos ligando junto com o seu computador dão um atraso no processamento dele. Então, ele pode ligar um pouco mais lento. Ele pode demorar um pouquinho mais a ligar. Então, eu recomendo que você desabilite. Então, eu vou desabilitar aqui Epic Games, BlueStacks e alguns jogos aqui, alguns aplicativos que eu não preciso que iniciem junto com ele. Eu posso simplesmente abrir eles depois. Então, eu vou desabilitar aqui. E é isso, você só vai desabilitar aquilo que você sabe que realmente não precisa que inicie junto com o PC, mas caso tenha alguma coisa aqui que você não sabe o que é, ou recomendo você pesquisar o que que é, porque pode ser algum tipo de vírus ou alguma ferramenta mal intencionada, ou também pode ser coisa do próprio sistema, então você não desabilita, como por exemplo, Windows Defender, você não desabilita essas coisas aqui, deixa aqui. Então é isso, pessoal, eu vou ficando por aqui. Caso você tenha alguma sugestão de vídeo, deixa um comentário aí embaixo porque eu vou ler todos os comentários desse vídeo. E bom, tem uma grande chance da sua sugestão virar um vídeo. E logo logo eu vou começar a postar vários novos otimizadores, então se você quiser ficar por dentro de tudo, se inscreve no canal e ativa o sininho para você não perder nada. Bom, é isso, meu povo. Até outra oportunidade. Até mais.